Chegou a hora das fotos, das fotos do Família Bem na Hora. Lembrando que ainda não são as fotos com famosos. Mas se você tirou uma foto com alguma pessoa famosa, é só mandar pra gente, que ela vai aparecer a partir da semana do dia 14, tá? Pode ser qualquer famoso, pode ser até a Demorou. Não tem problema, não. Tá? Pode ser até eu. Olha esse, até exemplo, exemplo da Demorou aqui. Ó você, com a prima. Ah, com a minha prima, lá na Expo. Com a Favorou. Foi, isso aí foi antes da pandemia, foi em 2019. Antes da pandemia, tava lá. Você foi dia do show do Safadão, você tava com a Demorou, verdade. É, isso mesmo. Mas hoje as fotos vêm de onde, Demorou? Zé, tem de várias cidades, ó, tem foto de Araçatuba, tem foto de Fernandópolis. E a gente começa com uma imagem de esperança que vem lá de Oswaldo Cruz, olha aí, esse aí é o Carlos. Ele tem 9 anos, Zé, e tá aqui pra mostrar o seu comprovante de vacina e pra falar da importância das crianças se imunizarem contra a Covid-19. Olha só que legal, né? Ah, muito legal, é isso. Fofinho, né? Sempre se cuidar, né? Isso é bom, qualquer idade. Gente, criançada, vamos vacinar, vamos mandar esse vírus pra longe, né, Zé? Verdade, verdade. Tem que vacinar, gente, tem que vacinar. E agora, Zé, quem tá chegando com a sua motinha? É o Pedro. Pedrinho de Nipoã. Olha só que gracinha. Ah, Pedrinho de Nipoã. Aí, Pedrinho. Legal, cara. Ah, você viu que olha, simpatia? Olha o barulho da moto dele. Você viu olha que simpatia, Zé? Olha aí que coisa mais chuquinha. Simpático demais. Simpático demais. Beijo pra você, lindeza. Agora tem o Vitor de Araçatuba também, passando por aqui pra deixar a foto dele no nosso álbum. Olha aí, ó, próxima Vamos foto ser? Do Vitor. Esse é o Vitor? Esse é o Vitor. Obrigado aí pela audiência, Vitor, que bom. Valeu, Vitor. E a gente termina com uma telespectadora lá de Fernandópolis. Olha a Dani aí, ó, no carro. A Dani. Ela disse assim, ó, fico ligada em vocês todos os dias. Continua ligadinha, Dani. Beijo pra você, viu? É isso aí, Dani. Muito obrigado, Dani. Opa, né? Você é cabelo da Dani, igual o meu. É, você está sempre no lugar certo aqui com a gente, porque o Bem na Hora é um bom programa. E é um bom lugar. E um bom lugar. E pra você que ainda não mandou sua foto, corre, corre. Pelo amor de Deus, olha ali, ó. Telefone aparecendo ali. Tá aí. Né, Zé? Manda uma foto Manda bem bonita, seu nome, sua cidade. Que você vai aparecer aqui no telão. Combinado? Chique. Então, beleza.